Pessoal, bom dia. Volkswagen Polo com barulho na suspensão, que pode ser. Barulhozinho na suspensão, ó. Pode ser essa peça aqui, tá? Bieleta. O cliente chegou com reclamação de um barulho na suspensão. Colocamos o carro aqui no elevador e detectamos que a bieletinha dele tava com folga, tá? Volkswagen Polo aí 2008. Sintoma de barulho na suspensão. Então, primeiro passo, conferir pivô, bieleta. Se os demais itens estiver tudo funcionando adequadamente, você faz a verificação das outras peças aí, beleza?